The next match a Max Beer. Nicolas Enzo, Argentina. Fábio Conceição, Brasil. Pela próxima luta, ele costuma Nicolas Enzo, Argentina. Fábio Conceição, Brasil. The next match a match a Alfredo Lopes, México. Cameron Andrew, USA. La próxima luta é no colchão a Alfredo Lopes, México. Cameron Andrew, USA. Winner. Augusto Morales. La próxima luta em Cochambe. Nicolas Enzo, Argentina. Fábio Conceição, Brasil.